Mais um profissional do trânsito morto em serviço. Até quando? Olá, eu sou o professor Carlão, bem-vindo ao Manual do Trânsito. 6 de fevereiro de 2018, um agente de trânsito da CEMOB de Belém do Pará foi brutalmente assassinado, 5 tiros, por um motociclista que supostamente tinha sido autuado por ele e voltou com um carona no banco traseiro e fez o disparo com arma de fogo. Essa é só mais uma das histórias que a gente tem falado ao longo dos anos da insegurança que os profissionais do trânsito estão sujeitos todas as vezes que estão nas ruas para fazer o seu trabalho. É bem verdade que a imagem dos agentes de trânsito não é das melhores perante a sociedade, mas isso é tema para um próximo vídeo. Mas hoje o que eu quero falar é do não porte de arma para agentes de trânsito. Quem acompanha o canal viu que no ano passado nós fizemos um vídeo antecipando, inclusive, que o presidente Michel Temer vetaria o projeto de lei, já tinha sido aprovado na Câmara, que concedia o porte de arma para os agentes quando em serviço. O projeto, como disse, foi vetado. E a pergunta que se faz é, mais um caso como esse, será que nós não deveríamos reabrir essa discussão, reabrir esse debate e termos a consciência de que esses profissionais estão extremamente vulneráveis quando da aplicação, da fiscalização e das regras do trânsito? Estar nas ruas quase que sempre coibindo situações das mais diversas, porque a tendência é que as pessoas não queiram e não gostem de ser fiscalizadas, acaba se tornando uma atividade de muito risco, porque a presença do agente quase sempre é punitiva. E por mais que as pessoas achem que o caráter fundamental da atividade do agente é o educativo, na verdade, a legislação ela prevê que quando ocorre a infração, o agente de trânsito deve lavrar o auto, ou seja, não cabe a ele definir se deve ou não realizar aquela autuação. A ação do agente de trânsito ela é vinculada, ela não é discricionária. O bom senso que as pessoas muitas vezes defendem, na verdade, não há guarida, não há respaldo legal para isso. Portanto, sempre que um agente de trânsito, quando trabalha corretamente, visualiza uma infração, ele deve, não é que ele pode, ele deve autuar. E será que nessas condições não seria razoável que de fato os agentes portassem arma quando em serviço? Quero ouvir tua opinião, deixa aí nos comentários.